A primeira coisa que a mulher precisa sondar nesse homem é o caráter dele. A mulher que se vê casando, que já pensa assim, pô, eu gostaria de casar, eu gostaria de, né, de construir uma família, qual dica você daria no sentido assim? Um homem com quais valores, na verdade, você acha que ela deveria dar mais atenção? A primeira coisa que a mulher precisa sondar nesse homem é o caráter dele. Porque eu vou falar, o homem, ele pode ter um encontro com Jesus no caminho, mas o caráter, quando é um homem que não tem caráter, é muito desafiador alinhar caráter. E é muito desafiador esse homem ter um encontro com Deus genuíno. E aí as outras coisas que se alinham. Se é um homem apaixonado por Jesus, que ame mais Jesus do que ela mesma, é a melhor coisa do mundo. Mas esse homem precisa ter caráter.